Muito bem, galerinha, meninos, meninas. E aí, pessoal, tranquilo, tudo bem? Gente, vamos aqui rapidamente fazer um pequeno, uma pequena revisão dos conteúdos que a gente trabalhou nessa aula de hoje, que é a aula 2.1. Você ainda lembra o que nós falamos? Eu espero que sim, né? Mas se não, vamos lá comigo para o slide para a gente relembrar os principais temas dessa aula, que foi uma aula muito legal uma aula bem interessante sobre sociedades tradicionais muito bem A gente falou que as sociedades tradicionais elas muitas vezes vêm sendo categorizadas como sociedades inferiores lembra por quê, gente porque muitas vezes nesse tipo de comunidade há uma certa comparação de importância não se a sociedade é lá no meio do mato, não pode ser boa, não é assim que as pessoas pensam? Ah, mas não tem nenhum carro para andar, né? Ah, mas não tem nenhum prédio, não tem ar-condicionado, não tem é, TV a cabo ou coisas desse tipo, né? Então, muitas vezes é assim que se comparam a sociedade com a outra, de uma maneira... É... De uma maneira desleal, porque cada sociedade ela constrói a sua maneira diferente de levar a vida, de construir as suas memórias. Né? Então, nesse sentido, a gente traz uma leitura de entender que cada sociedade ela tem o seu padrão daquilo que é bom ou é ruim. Então, não cabe a nós colocarmos um padrão para essa sociedade. Não, a sociedade boa tem que ser assim. Tem que ter isso, tem que ter aquilo. Porque aí você vai viver onde você mais se sente bem. Tem muitas pessoas, gente, que ah, como é possível viver bem dentro do mato? Gente, tem muitas pessoas que preferem mil vezes viver dentro do, na, das comunidades, na floresta, do que viver na cidade, tá? Nem é todo mundo que curte a cidade, não. Aí a gente falou que na Constituição Federal Brasileira, existe uma definição de sociedade naquele decreto 6040 de, do, do ano de 2000, existe uma, uma configuração existe uma definição então a gente vai ler aqui rapidamente ó. os povos e comunidades tradicionais são grupos que possuem culturas diferentes da cultura predominante na sociedade e se reconhecem como tal então existe né uma cultura que não é predominante e existe o, o auto reconhecimento então essas comunidades elas precisam se reconhecer e ao mesmo tempo elas são produtoras de uma cultura que não é uma cultura do padrão, né? uma cultura do padrão é, ocidental. Tá? Outras características que a gente falou aqui ó, são os aglomerados populacionais e pequenos e homogêneos, ou seja, não há essa preocupação com o crescimento da população, né? porque são comunidades pequenas, às vezes não chega a mil habitantes. É uma pequena divisão do trabalho social, não há uma preocupação em ter muitas funções, o que se busca é a função em que vá buscar a sobrevivência da população, das pessoas, e não exatamente um status social. Outra característica é a localização do trabalho rural e das atividades produtivas agrárias, que é o desenvolvimento sustentável, né? A gente falou também dessas características que a gente tenta entender e às vezes até impor para a sociedade tradicional que é toda essa mistura do, do índio, do branco, do negro. Aí a gente não sabe se chama de caboclo, se chama de mestiço, se chama de mameluco, ou enfim. É, muitas vezes, em muitas nomenclaturas, ainda é usado os caboclos, os caboclos da Amazônia, para designar as pessoas que vivem. Nessas regiões rurais aí das, à beira dos rios, nas comunidades indígenas. É, muitas vezes assim, o que é indígena é, é indígena. E o restante que não é indígena é caboclo. Né? Assim que é, é muito, muito comum as pessoas tentarem é, nominar assim. Então essas comunidades tradicionais, em grande parte delas, a gente vai encontrar no Nordeste e no Norte, né? na Amazônia Brasileira e não brasileira também. E no Nordeste do Brasil, tá bom? Gente, tem mais informações. Se vocês tiverem dúvidas aí, voltem aí na nossa aula, tá? A aula fica disponível para vocês na internet. Não fiquem, é... enfim, podem utilizar a hora que vocês quiserem para voltar e tirar dúvidas sobre a aula, até porque vocês depois vão ter que estudar para as revisões de prova. E é sempre bom que relembrem alguns pontos importantes da aula, tá bom? E agora a gente vai para o intervalo. Já já a gente volta para fazer a revisão de todas essas questões que nós colocamos aqui através das atividades. Já já a gente volta, então fique ligado. Até daqui a pouco. Muito bem galerinha, voltamos aqui ó, vamos lá que a aula ainda não acabou pessoal, fica ligado, fica ligado, então conseguindo fazer a atividade, professores presenciais aí estão acompanhando com vocês, né? Vou aproveitar esse momento para é, cumprimentar os professores, as professoras que estão atuando aí na ponta com a gente, a gente tem alunos de vários lugares desse estado e nos orgulhamos muito dessa diversidade, né? Por isso que a gente faz questão de trazer esses temas para mostrar o quão diverso, o quão rico é o nosso estado de culturas, de populações, de comunidades. Então, aqui a gente está, eu sei que a gente está atendendo aí alunos que estão nas aldeias, nas áreas ribeirinhas, nas cidades, em alguns pontos, é, em algumas comunidades rurais, né? Então, a gente fica feliz de poder... Está participando da educação de vocês, de alguma forma contribuindo para o conhecimento de vocês. E é bom lembrar, pessoal, que vocês já estão no segundo ano, então já tenham em mente que logo, logo, vocês estarão terminando o ensino médio e já está, tem que estar pensando o que vocês vão fazer. Vocês vão fazer o Enem, o que vocês estão pensando aí em fazer? Então, estamos aqui para auxiliar vocês nessa construção do conhecimento. Tanto com esses assuntos da sociologia, como de outras atividades, de outras disciplinas, para ajudar vocês a chegarem no objetivo de vocês, tá bom? Bom, então chega de conversa, eu quero saber se vocês fizeram atividade. E aí, fizeram? Então vamos aqui, corrigir, vem comigo, vamos ver aqui a primeira pergunta da aula de hoje, do que nós começamos a falar sobre as comunidades tradicionais. Vamos então para o slide, galerinha? Vamos lá? Tudo bem! Atividades de sala. Vamos para a primeira pergunta de número 1. Um. Tá muito fácil, gente, essa pergunta, viu? Olha só. A Constituição Federal diz, nos diz a respeito dos povos tradicionais e os define como povos e comunidades tradicionais são grupos que possuem culturas diferentes, né, da cultura predominante na sociedade. E e o que, essa lacuna aqui, ó, que é para você preencher? E letra A moram em lugares distantes, letra B vivem em cidades, letra C não se relacionam com outras culturas, será, gente? Letra D são negros em sua maioria ou letra E se reconhecem como tal? Tá muito fácil porque a gente falou isso tanto na aula com quanto na revisão, tá? Aquela revisão de cinco minutos, então não tá difícil. E aí, a B, C, D ou E? Vou confiar que vocês todos acertaram, viu, gente. Vamos então para a letra E. Muito bem, então o final aqui ó, nessa lacuna vai ser o que se reconhecem como tal, lembram? Para que uma comunidade tradicional possa ser definida, eles precisam se reconhecer, porque se não, vai existir identidade. Como vai ser uma identidade ribeirinha se o ribeirinho não se reconhece como ribeirinho? Isso é uma questão, gente, muito interessante, porque por muito tempo, eu lembro que quando se queria xingar alguém aqui chamava de beradeiro. Ah, lá vem a beradeira. Ah, todo todo mal vestido parece um beradeiro. E a isso levou por muitos e muitos anos as pessoas que moravam nas áreas ribeirinhas não se reconhecerem como tal. Eles não queriam ser ribeirinhos, muito menos verdadeiros porque verdadeiro era um significado ruim para eles. Então hoje a gente já tem desconstruído algumas ideias de que ribeirinho verdadeiro é algo péssimo para a sociedade. Não é, né? tem até algumas, algumas comunidades tem um grupo aqui chamado beradelia né que vem toda essa questão aí da, da auto, do autorreconhecimento reconhecimento do beradeiro também tem uma uma festa uma, uma, uma manifestação cultural aqui do beradeiro então o beradeiro já não é mais aquele termo tão pejorativo como era no passado né então o fato do reconhecimento também leva a essa questão né de como as pessoas Utilizam os termos para é, diminuir as pessoas. Né? Isso é comum acontecer. Muito bem. Vamos para número 2, então? Então tá bom. Essa 2 também tá super, super fácil. Vamos ver aqui. Eu tô, deix... eu tô nas primeiras aulas, eu tô sendo boazinha com vocês. Eu tô trazendo coisa fácil. Né? Deixa eu chegar lá na frente que aí vocês vão ver o que é bom. Por enquanto é só aguinha com açúcar. né? Vamos lá. Caboclo, mameluco, cariboca ou curiboca é um mestiço de branco com índio. Também era a antiga designação do indígena brasileiro. Né? Ah, aquele indígena é o, é o caboclo, é o mameluco, né? Que pode ser também, né? Que pode também ser. Letra A, os senhores feudais. B, as sociedades de pastores. C. Sinônimo de empresário, nossa que legal! Já passou a chamar o empresário de mameluco. Eles queriam pirar, né? O cabeção D, sinônimo de caipira ou e os quechuas. E aí, gente, será que era os quechuas? Quem são os quechuas? Vocês lembram? A gente chegou a falar sobre os quechuas na aula, acho que não, né? Vamos lá, a B, C, D ou E Quem que vocês acreditam? Vamos lá. Letra D, pessoal, sinônimo de caipira. Em algumas regiões do Brasil, é, principalmente ali no interior de São Paulo, tinha muito essa tradição do caipira, chamar as pessoas de caipira e também de denominar as pessoas que viviam na roça de caipira, né? A tradição caipira é uma tradição que traz essa questão da roça mesmo, do, da região rural, da miscigenação, né? Então a questão correta aqui nessa parte é a letra D. Número 2, tá? Vamos para o número 3? Vamos lá, galera. Marque a alternativa que corresponde às assertivas sobre sociedades tradicionais. Número 1: um, aglomerados populacionais pequenos e homogêneos? Sim ou não? Hum? Vamos para o 2. Pequena divisão do trabalho social? Sim ou não? Confere ou não para as sociedades tradicionais essa característica. Letra C. Localização do espaço rural e atividades produtivas agrárias. Ou a, letra, ou a letra O, número 4. Centralidade na dimensão religiosa. Gente, vamos lá. Todas essas afirmações, elas correspondem às sociedades tradicionais ou só algumas delas? Vamos ver aqui as opções. Estão corretas as alternativas A, 1 e 4, B, 1, 2, 3 e 4, C, 1, 2 e 3, D, 2 ou E, 3. E aí, pessoal? Tá facinho, né? Todas elas, todas essas alternativas, gente. Tanto a 1 como a 2, 3 e 4, elas correspondem às características de sociedades tradicionais, tá? todas elas nós falamos nessa aula de hoje. Então não tem, não tem nada que está fora daquilo que a gente colocou lá. Tá muito fácil, né? Então, acertou quem marcou a letra B. B de bola. Vamos lá. Questão 4. Não seria exagero afirmar que os membros de uma comunidade tradicional estão voltados para o passado. Entretanto, isso não significa que tais sociedades estão paralisadas no tempo e no espaço. Apenas que estão mais voltadas para a reprodução dos seus modos de agir, de sentir e de pensar do grupo. O parágrafo acima sugere que... Letra A. As sociedades tradicionais estão voltadas exclusivamente para o passado? Sim ou não, hein, gente? Letra B. É, as, nas sociedades tradicionais também não existem processos sociais inovadores. Será que existem, pessoal? Vamos lá, letra C. Os modos de agir, sentir e pensar de um grupo social são permanentes. E a letra D, que existe um modelo de ressignificação do tempo e do espaço. E aí, pessoal, A, B, C, D. Ah, não, não tem a letra E, só até a D. E aí? Vamos lá para, para a correta. É a letra D, pessoal, que existe um modelo de ressignificação. Ou seja, está no passado não significa estar atrasado, mas significa ressignificar. Né? Significa buscar um, um novo sentido. E que esse sentido também não precisa se desligar do passado. E também está relacionado ao seu grupo social. Então, não é errado dizer que eles estão voltados para o passado. É errado dizer que eles estão atrasados, tá? Então, existe uma diferença entre se voltar para o passado, tá? E dizer que uma comunidade é atrasada. Ok, galerinha? Então, letra D aí para quem marcou parabéns. Vamos para a última pergunta de hoje, que é a questão 5. Vamos lá. Qual é o papel da religiosidade nas sociedades tradicionais? E aí, gente? A religião é o principal mecanismo de produção de sentidos. Isso significa que todas as esferas da vida comunitária estão ancoradas nas crenças religiosas, sejam quais forem. É isso mesmo, gente. Todas as questões religiosas, elas estão relacionadas à vida do indivíduo e das suas comunidades. Então, o que a gente tem que entender é que cada comunidade produz o seu sentido da sua maneira, né? Então, você tem que saber respeitar e como entender aquelas religiões aquelas manifestações religiosas. Uma coisa que a gente tem que pensar é o seguinte, que religião é uma coisa, tá? Manifestação religiosa é outra. Por exemplo, temos o cristianismo. O cristianismo é uma, é uma religião né? milenar e muito disseminada no mundo. Uma coisa é você ser cristão, a outra coisa é como você manifesta essa cristandade. Como que você manifesta dentro da sua comunidade, com a sua cultura, né? Então cada cultura ela vai dando significado àquela dimensão religiosa, seja ela todo mundo é evangélico, mas às vezes o ser evangélico lá na comunidade ribeirinha não é igual ao ser evangélico na cidade, né? Ou ser evangélico Lá nos Andes, ser evangélico é, num bairro rico e no bairro pobre vai ser diferente. Então, tudo isso tem que ser relacionado e entendido de uma maneira especial, tá bom? Gente, então é isso. Acho que, acho que a gente conseguiu encerrar essa parte por aqui e a gente volta na próxima aula, aula 13, em que nós já vamos mudar um pouquinho de tema, tá bom? De vez em quando a gente vai ter um. Duas, três aulas e mudamos de tema. Depois, mais duas, três aulas e a gente muda de tema de novo, tá bom? Aguardo vocês lá e as nossas aulas continuam. Até mais!